Bora começar a limpar então essa geladeira comigo. Eu fui no supermercado esses dias, então eu não fiz feira, não fiz muita coisa, mas eu coloquei as coisas de qualquer jeito aqui na minha geladeira. Então tava uma bagunça. E também eu estava precisando de limpar, porque toda vez que eu vou no supermercado, eu gosto de fazer essa limpeza antes, né, de ir no supermercado. Mas nunca, a maioria das vezes, não acontece da gente limpar antes, né? Sempre as correrias da vida, né? Então, eu fui, mas não adiantou, então agora vou começar a limpar aqui. A minha geladeira, ela é muito fácil de limpar, porque uma que eu não deixo sujar muito, como eu disse, eu sempre vou, sempre quando eu faço compra, eu gosto de limpar, e sempre fica mais uma poeirinha, sabe? As partes mais difíceis de limpar é só em cima mesmo, porque eu não alcanço. O que eu tô usando aqui, nesse borrifador, que não é no borrifador certo, é multiuso mesmo. Eu gosto daquele Veja Power. E aí eu diluo ele em água e eu gosto de usar em tudo aqui em casa. O Veja Power Fusion. Eu vou mostrar depois o vidrinho pra vocês. Eu uso em tudo que eu for limpar aqui, pra tirar desengordurante, pra tirar a gordura, ele é maravilhoso. Como eu estava dizendo, a minha geladeira, ela não fica suja de cair comida, de ficar com gordura, grudado, sabe? Porque eu sempre tô limpando, eu sempre faço isso. Quando, eu acho que eu já falei aqui que antes de fazer as compras eu gosto de fazer, mas nem sempre dá pra fazer, né? Mas mesmo quando antes não deu, depois que eu faço a compra, ou a feira, né? Que eu faço a feira, eu não coloco os legumes, as verduras aqui de qualquer jeito. Eu gosto de limpar primeiro. Eu limpo a geladeira sempre. Não é também sempre que eu faço, que eu tiro tudo para limpar. Às vezes eu limpo só por cima, onde eu vejo mesmo a sujeira, porque às vezes ela tá bem limpinha, então às vezes cai um pozinho às vezes fica caindo um pozinho, né, poeirinha mesmo, e aí eu vou lá e passo o pano só onde os meus olhos estão vendo. E pronto, ó.
gaveta. Essa gaveta tá cheia de pozinho também, de coisinha que cai. De vez em quando eu tenho que ficar fechando ela, porque ela fica pitando. Ela não fica... Ela, se fica muito tempo aberta, ela costuma apitar, sabe? Simplesmente maravilhosa essa geladeira, ela fala. Aí eu amo essas coisas, meu Deus do céu. Esses elétrons que são das épocas do... que a gente lembra, parece aqueles desenhos dos Flintstones, né? É Flintstones ou Jacksons? Acho que é os Jacksons que eram os futuristas, né? Olha, tá vendo? Eu não reclamo, não. Eu amo esses barulhinhos. E eu quero saber de vocês também uma coisa. Comentem aqui com que frequência vocês limpam sua geladeira. Se vocês fazem isso também, de organizar, de limpar sempre quando faz compras ou faz feira, né? Ou só limpa quando também está vendo que ela está bagunçada, suja, desorganizada. Como que é a frequência aí de limpeza na geladeira, da sua geladeira? Essa parte aqui, ela é toda de vidro, então tem que tomar um pouco de cuidado, né? Essa geladeira, ela é simplesmente maravilhosa, maravilhosa. É um sonho realizado, vou falar pra vocês. Ah, tem uns fiapinhos aqui que não quer sair. Será que tá do outro lado? Não quer sair, não? Lá de fora. Tá.